Senhor Fera, how bro acts when he swear he isn't gay? Nossa, mano, oh, nossa, que horror, mano. É muito ruim, mano. Tá torcendo contra o meu progresso? Tá torcendo contra o meu progresso. Tá preocupado com o meu sucesso. Eu sei quem trama e quem. Banger. Novo, cara. Quantas variações de vídeo desse a gente já viu, velho? Alguém avisa pra ele, meu Deus. Olha o arrombado desse gato pro gado achando que tá bebendo água via Bluetooth. Alguém reinicia essa bosta, por favor. Ah, meu Deus, tadinho. É muito burro. Nosso menino Ney não tanca mais o Bostil. Caralho, tá bad o Neymar então, mano. Não, ele acabou já então. Pior que o pé dele tá uma chapa mesmo, né? Juro que não é ele cantando música. Lula, se você vier aqui no Nordeste, Lula, eu vou encher um carrinho de pedra pra jogar em você. Arrepê, Lula, porque você é cringe, gago e goreiro, não entabo. Agora, Bolsonaro é Red Pill, Paste. Bolsonaro é teu tanco. Ah, mano, esse áudio não, mano. Life is Roblox. Bro, what are you? Calma, a gente tem que fazer aqui a rota de fuga, ó. Isso. Todinho! Todinho RJ! Caraca, meu. Opa, pessoal, vocês estão aqui. Ah, é o pack. Puta, tá tão hypado no vídeo. Você foi fazer a rota com o Pace ou o Authentic? Qual? A gente tá indo pra Austrália, não é isso que deveria ser feito? Você tá indo mesmo? Galera, alguém me ajuda. Meu Deus. Eu triste, agora não quer ver mais nada do pack do Mike, não. Porque eu tava achando que era o Todinho, porra. Vamos pegar o Batista, vamos pegar o Batista. Que isso, velho? Que é isso? Oh, rapaziada, não vou conseguir ver isso daqui não, mano. Piroca preta ou piroca branca? Vamos olhar mesmo. Pepeca sem cabelo ou pepeca cabeluda? Rapaz, ele tá cinza. Olha a mensagem. Agora você está se matando. Caguei tão duro que rasguei a borda do brioco e fui parar no hospital. Tinha acabado de chegar do trabalho na segunda-feira, quando comecei a sentir o tolete batendo na porta do redondo. Mas não imaginei que o bicho seria tão grosso e duro a ponto de rasgar a beirada da rodela. Um dia antes, eu tinha almoçado no domingo na casa da minha mãe e comi uns 3 pratos da feijoada que ela tinha feito. Quando sentei no vaso e o jacaré colocou a cabecinha para fora, já senti que a briga seria longa. À medida que o moreno escorregava, eu gritava como se estivesse parindo um filho. Parecia... Não, 3 da manhã, não tem Ruffles para comer, véio. Não tem, pô. Dente falso. É mesmo. Nossa senhora. Mano, o que tá acontecendo com vocês, mano? O cara apareceu aquela máquina de cortar o cabelo. Ah, quando minha mãe me chama pra colocar a jarra de água, as amigas dela estão ali. Essa música não rolou, mano. Um vídeo mais, minha gente, para anunciar que já me transformei num guapa. Ai, meu Deus do céu, cara. Porra, mano.
Ah, lá vai, de novo, é a mesma porra, ó, a mesma porra. Você prefere se apaixonar? Até porque o cara nem é tão bonito assim e é um babaca, mas a Bruna tá cega de amor por ele. E tudo que você consegue pensar é se algum dia a Bruna vai começar a te olhar de outra forma, o que também é praticamente impossível, porque vocês foram criados juntos, então você é realmente como um irmão pra ela. Agora só te resta sofrer e fazer um vídeo disfarçado de qual você prefere pra tentar tirar um sorriso das pessoas. Caralho, é louco, mano, cara, é uma lore mesmo. Dentro. Caralho! Você prefere isso ou a caixa misteriosa? Caixa misteriosa, foda-se. Desculpa, meus manos, a caixa misteriosa é hype demais. Se declarar pra Bruno e quebrar a cara. Eu perto das garotas populares. Nossa, que isso, cara. Me pegou, velho. Lembra aquele tempo? Lembra aquele tempo? Lembra aquele tempo? A cara. A cara, a cara. Aff. Eu já vi esse, cara. Eu já vi. Um ódio. Excuse me, what the actual fuck? Normal. É o quê? Mas como, pô? Ah, essa porra não existe não, cara. Isso daí não existe não. We got stopped by a police officer. We got stopped by a police officer. So I decided to make a TikTok. Oh my fucking god. Oh. Ok, chat. Se tiver mais um desse, eu vou banir perma. Eu olhando para a pessoa que tem o mesmo nome que eu sou melhor. É, não tem Pedro melhor no mundo que além de mim, não tem. Eu, assim, rapaziada, desculpa. Eu vou ser bem sincero, não importa o cara bilionário que seja, eu sou melhor, tá ligado? Que tá tendo aí.